Olá pessoal, bem-vindos a mais um Home Report e desta vez vamos continuar a nossa saga pelo Resurrection Fest, graças ao nosso amigo Vasco Rodrigues da Amp Webzine, onde marcou presença durante os 4 dias que durou este que é o provavelmente o maior festival da Península Ibérica de música pesada. Antes de avançarmos, já sabem que eu vou pedir a quem ainda não fez que subscreva o nosso canal, sigam-nos nas redes sociais, links estão em baixo, assim como também os links para o Patreon, PayPal, cafezinho. Muito obrigado a todos os patronos que continuam a apoiar-nos e têm acesso a prendinhas que vou deixando lá, vou começar a deixar lá diariamente, já tenho feito isso nos últimos dias. Entretanto, vamos então avançar para as filmagens que o Vasco Rodrigues fez do Resurrection Fest. Já sabem que para ler a reportagem do Vasco da Amp Webzine, eu vou deixar o link em baixo, assim como também o link para as fotos que o Vasco tirou lá. Portanto, mantenham-se atentos e vamos lá. Resurrection Fest, segundo dia. Make some fucking noise!
foi assim como viram, como puderam ver e ouvir, foi um, mais um grande dia do Resurrection Fest, o segundo dia, e amanhã voltamos com o terceiro, mais uma série de atuações, de pedaços de atuações que vocês vão poder ver aqui. Agradecimento ao Resurrection Fest e obviamente ao Vasco Rio da Amplwebzin por nos ter permitido e facultado estas filmagens daquilo que se passou por lá. E agradecimentos a vocês, obviamente, que continuam sempre aí e a manterem-se metal.